deve ser o chefe. Isso aqui subir. Vendo onde leva esse elevador. Deve ser aquele dentro daquela sala antes de chegar na ponte. Baita de um shortcut. Eu não preciso passar, não preciso descer, fazer todo aquele esquema. Ah, e tem um lugar ali ainda pra explorar. Boa, vamos ver o que tem aqui agora. Será que é o chefe? Dá um tapa nas minhas magias. Seu chefe. Cave of the Dead. Isso aqui já tá acabando, cara. Acabou no cacete. Trouxe uns sinais aqui. Vou chamar todo mundo, cara. Eu tô pensando que é o... Eu tô pensando que é algum jogador. Não é jogador nenhum, cara. É uma máquina, cacete. Deve ser o chefe. Certeza absoluta. Dois fantasmas com você, cara. Deve ser o chefe. Eu tô pensando que é o jogador. Que lindo. Descendo isso.
lugar, velho, mal acabado. Que lugar é esse, cara? Nossa, quase me matou. Feio, bicho. Right bug. E aí? Também tem um. Que lugar, hein? Mancha de sangue ali, já dá pra saber que não vai ser um passeio no parque. Vai ter inimigo. Nossa, pensei que eram todos os inimigos, são três. Eita! Ai, aquele inimigo do... É aquele inimigo do... Do Black Bush. Fracos contra fogo.
Ah! Sai, sai, sai! Seu chefe ali. Ai, rapaziada, vamos entrar no chefe. Chegar chegando. Ui, três. Ah, quem que me acertou, cara? Cara, tomei. Ah, mas tem que pô, mas a flecha tem que ser perseguidora, né, cara? Cacete. Não. Ai, meu Deus, eu morri. Ah! Desgraça! Cacete! Porra desse arco, é uma merda mesmo, viu, cara? Ah, caralho! Puta merda, trampo, vou chegar até lá embaixo.
É nada que ele não morre. Se ele morre agora. Parando. Eu? Eu. Eita, pega! Caraca, não ganha nada de bom, hein, cara. Nada, nada de bom. Fico até com medo de descer. Desgraça. Ai, vamos ver o que tem lá embaixo. Não tem nada. Ai, vamos continuar. Problema de. O maior problema era o Ravel, cara. O Ravel era o mais difícil. Matou o Ravel, a luta fica mais tranquila. Ai, vamos ver o que, que vai ter aqui. Grande do caramba. Voltou. Que lugar é esse, hein? É o início? Tocha. Ah, é o início, cara. Grey Sword. Será uma magia? Uma arma. E é isto, pessoal. Agora é só ir pro outro lado, né? Não tem mais nada que eu possa fazer para esse lado. Já explorei tudo. Nossa, cara, pensei que eu tinha rodado. Aqui eu volto pro. Aqui eu volto pro Bonfire. E do Bonfire eu vou lá pro outro lado, pra parte dos dinossauros. Caraca. Caraca. Agora eu vou lá pro dinossauro. Será que é o chefe ou será que vai continuar a fase? Se for continuar a fase, rapá, que negócio grande essa DLC, hein? Grande mesmo. Um monte de coisa pra fazer, cara. Agora o problema é que eu tenho que correr de novo, passar pelos dinossauros e subir.
Vai. Pelo menos foi rápido. Vamos ver o que vai acontecer agora. Dentro agora, hein? O que será? Vamos ver. Vejamos.